enfim, gente, vocês viram um pouquinho da animação da Maria. E é porque eu não filmei quando eu cheguei, que eu não tinha visto ela assim que eu acordei, porque ela tava dormindo e eu saí para resolver as festas em cima da hora. Então, quando eu cheguei da rua e disse: filha, feliz aniversário, parabéns. Ela tava assistindo lá no escritório. Ela olhou pra minha cara e disse: mãe, você fez uma festa para mim? Diante de Deus, gente. Eu disse: sim, filha, mãe vai fazer uma festinha. A gente vai montar agora. Ela já saiu pulando, gente. E olha, é porque não filmou tudo aqui. Eu coloquei só 1 minuto e meio em filmagem. Ela dizia: mãe, eu amo essa festa. Mãe, eu adoro essa florzinha. Presta atenção. Eu amo esse docinho, mãe. Amo o granulado. Que bolo lindo. Que não sei o que. Mãe, eu te amo, mãe. Eu te amo, mãe. Vocês precisam ver. A criança mais animada do mundo pra festa é a Maria. Isso é desde o primeiro aniversário, viu? Toda a vida foi animada. E curtiu demais. Mesmo simplesinho. Enfim, vou marcar até algumas pessoas que, tipo a menina do doce, né, que fez em cima da hora, a Vera, uma fofa. É, a Rafaela também, que fez o bolo. Mandei assim, gente, cara, tem uma inspiração no Pinterest, era 10h30 da noite. Mandei pra ela, fez igual. E aí eu fui comprar uns balões e a menina da loja disse: olha, eu tenho uns cilindros, umas coisas aqui que dá pra tu levar na hora. E com um painelzinho atrás. Aí eu vi essa bailarina aqui. Gente, não tinha nem... Na verdade, na minha cabeça, o tema ia ser princesa. Eu vi a bailarina. É porque eu não... Vou mostrar pra vocês. Tá aqui ainda um painel montado. Achei a cara da Maria. Eu disse: ah, gente, vou levar essa bailarina. Saí montando assim, as ideias, juntando a conta com a outra. Já tava tudo no rosa. E Maria amou a bailarina. Olhava pra essa bailarina e não sei o que. Linda mãe, bailarina. Agora eu quero um vestido de bailarina. Não tinha vestido de bailarina pra ela. Catei o que tinha. Vestido normal, botei nela, mas nem aí amou, curtiu, pulou. Enfim, simplesinho, mas foi feliz, né? Ela brincou muito com os priminhos, muito, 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 que ela ama a Aninha. Trocaram roupa, brincaram de trocar roupa, botaram laço, trocaram laço, brincaram com os brinquedos que ela ganhou. Vitinho também brincou, e comerem, pularem, pinotarem, nananã. Ué, e adulto conversando, né? Porque foi só família mesmo, papai e mamãe. No caso, meu pai e minha mãe, a Isabela que tá aqui em casa. Meus irmãos, né, Zípora e Cláudio, respectivos esposos e esposas, coisas, né, que no caso é essa Maria Elísio. E mais ninguém, gente, só a gente mesmo, sabe? Aí eu vou fazer um na escola dela essa semana, porque eu sei que ela ama festa. Eu vou levar um bolinho pra escola e uma sacolinha pros amiguinhos, só pra ver ela batendo parabéns de novo, porque ela é super animada. Aí próximo ano a mamãe faz uma caprichada, né, com todos os amiguinhos, inclusive meus amigos. Meus amigos são meus amigos, gente. São meus amigos porque são meus amigos, não são cheios de coisa, não, sabe? Mas meus amigos, obrigado por compreenderem a chata grávida que não chamou ninguém assim. Ela tá sem soneca, sabe? Caiu aqui do... Agora ele desequilibrou e deu um susto. Mas obrigado a todo mundo que parabenizou a Maria. Vou postar umas fotinhas. E é isso, gente. Foi feliz do nosso jeitinho. Minha mãe. É o amor da mãe, gente. A coisa fofa da mãe. 3 anos que esse pitoco nasceu, gente. Parece que foi ontem que eu tava com o bucho pela boca da Maria, né? O amor da vida da mãe. Delícia pequena.